Aí pessoal, lembra daquele computador que eu trouxe aqui esses dias para trás, que estava fazendo um barulho mais alto que o comum? Então, o pessoal votou aí, alguns acertaram, outros não, mas eu vou resumir para vocês. O barulho vem da placa de vídeo, já levei para fazer uma manutenção, para lubrificar todos os coolers, trocar pasta térmica, enfim, e ela continua numa rotação muito alta, como se ela tivesse o tempo todo no máximo dela, e ela não tá. Agora só estou baixando um jogo, não estou fazendo nada mais do que isso. Então eu queria saber de vocês se vocês sabem de alguma configuração na BIOS que altera a rotação da placa de vídeo, ou se, sei lá, se eu preciso formatar ele para resolver, o que eu posso fazer? Quero ver as sugestões de vocês aqui nos comentários. Muito obrigado desde já.